do meu botão? Te falei, pô. Te falei que eu precisava pra hoje. A Verinha tá tomando banho. Não, eu vim falar com você mesmo. O que que foi? Você tá afim de mim? Como é que é? Perguntei se você tá afim de mim. Não foi clara? Você não entendeu? Eu afim de você? Deus me livre. Não, porque eu não tô entendendo essa mania de ficar dando soco nos caras que estão atrás. Olha, se eu peguei aquele cara, não foi por causa de você, não. Não, não foi por causa de você, não. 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 Foi por causa do seu Domingos. Seu Domingos. É, eu prezo muito aquele homem. Por causa da Paloma também. Você acha que eu acredito nisso, Bira, que você vai continuar dando soco nos caras? Seu Domingos me contou o que fizeram com ele, tá? Que esse homem passou é de revoltar qualquer um. Me admira você, que é filha, ficar aí dando mole pra esse cara. Isso é até falta de sentimento. Não se mete, hein, Bira? Não se mete, que você não sabe de nada. Você é um bronco. Eu posso ter até menos estudo que você. Mas eu tenho muito mais sentimentos, tá bom? Sentimento. É isso aí. Se fosse eu no seu lugar, não queria nem ver o rastro dessa família, é? Nem o rastro. Você se acha muito sensível, é? Pois eu acho você um grosso. Ah, eu que sou um grosso. É grosso. É, eu que sou um grosso. Na rua e ameaçando todo mundo. Ô, Bira, você olha no espelho, não se enxerga, não? Pera aí. Na rua tem que saber me impor. Não vou ficar dando mole aí pra neguinho ficar me dando volta, não. Qual é? Falo grosso mesmo. O quê, Bira? É aqui dentro de casa. E o jeito como você trata a Verinha? O quê? Espera ela acabar o banho. Pergunta pra ela se ela tem alguma coisa pra reclamar de mim. Pergunta! Eu, meu filho, não te aguentava nem um minuto, sabia? Aliás, eu não sei como é que pode ter tanta mulher atrás de você. Se é que tem mesmo tanta mulher atrás de você. Olha que tem. Você sabe que eu duvido? Eu, meu filho, não te queria nem por um decreto. Eu que não te queria, tá bom?